Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu quero trazer para vocês um vlog de rotina. Hoje teve muita coisa, eu fiz muita coisa. E eu quero mostrar para vocês. Vamos pro vídeo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, two hearts running wild. E vamos lavar a roupa. Falou que tá aqui comigo. Aí aqui eu consigo mudar pra português. Pronto, começou aqui. Tá marcando o tempo, daqui a 30 minutos eu volto. Pronto, acabei aqui de estender a roupa. Aí a gente tem aquela máquina ali que a gente liga e aí seca as roupas. Ainda tem um lençol ali que tá na máquina, o Flock tá aqui comigo. E é isso, eu finalizei. É só. Agora, deixa eu limpar a câmera, acho que tá um pouco sujo. Agora eu tenho uma mesa aqui, ó, como vocês estão vendo. Tá um pouco bagunçado aqui porque a gente ainda vai limpar aqui. É do meu esposo e aqui é o meu. No caso, ele tem a mesa dele, eu tenho a minha. Aqui a gente vai limpar porque a gente montou. E aí eu vou limpar agora junto com vocês. Eu vou começar aqui varrendo. E também tem essa pilha de roupa pra guardar. Mas eu vou começar aqui. E ficou assim a minha mesa, olha. A gente montou. Colocou a tela também, o teclado e a cadeira.
E aqui vai ficar assim, uma mesa do lado da outra, que era o que a gente queria, né? E agora o próximo passo é isso aqui. Como vocês estão vendo, tá uma bagunça, né? Tem que arrumar. Mas é isso. Já tá 90% arrumado. Então, gente, a minha tarefa aqui é colocar as coisas dentro dessa sacola e é isso que eu vou fazer. Só que aí eu vou colocar na câmera rápida porque é melhor para vocês, fica mais rápido. E aí também eu já aproveitei antes, tomei banho, porque tinha muitas coisas para organizar aqui. E é isso, vamos lá organizar agora. E é isso. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal, deixar seu like, um comentário e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau!